Olá, hoje eu quero conversar com você a respeito do processo de cura que acontece no nosso organismo, até mesmo a cura do câncer. Por quê? Porque Deus nos fez para viver eternamente. E como Ele nos fez para viver, Ele colocou no nosso organismo um sistema de cura. Que é acionado e a cura acontece imediatamente, logo após o contato com aquele agente agressor ou com uma alteração genética da célula para o câncer, esse sistema já é acionado automaticamente, independente da sua participação, esse processo já é acionado. E eu quero mostrar para você como que uma célula cancerosa reage diante do que às vezes a gente está oferecendo para ela. Vamos lembrar que o nosso organismo ele é formado por mais de 100 trilhões de células, e essas células elas têm uma individualidade. Assim como no todo, essa célula também ela recebe nutrição, ela transforma isso em energia. E ela também tem a liberdade de escolha, o livre-arbítrio, que a gente chama de livre-arbítrio. Eu tenho o livre-arbítrio, a liberdade de escolher. Essas células também precisam ter a liberdade de escolher. Então, vamos lá. O sistema de defesa do nosso corpo, o sistema imunológico, ele é igual um exército. Tem o general, né, que comanda, e tem os soldados. Então, tem diferentes tipos de soldados. Quando o seu organismo sofre uma infecção bacteriana, um tipo de soldado vai ser acionado. Então, o general vai comandar que os neutrófilos vá à luta para destruir, para lutar contra essas bactérias. Se for um vírus, já quem vai ser acionado já serão os linfócitos. Então, é tudo muito organizado e muito específico. E quando surge uma célula cancerosa, o próprio linfócito T, o próprio general, vai lá para entender o que está acontecendo e para promover a cura, a restauração, a alteração daquela célula para uma célula de volta a ser uma célula normal de volta, ou para acontecer a apoptose celular, induzir a apoptose celular, o próprio general vai à luta. Dizem os entendidos que o nosso organismo produz mais de 1.400 células cancerosas por dia. E nem todos nós desenvolvemos câncer. Por quê? Justamente por causa desse sistema de alerta, esse sistema de defesa que está sempre ativo buscando isso. Então veja que lindo que é. Vamos entender isso. Acho muito lindo isso. Então vamos dizer que aqui nós temos um linfócito T. Na superfície desse linfócito tem essas antenas parabólicas, vamos dizer assim, que captam então esses sinais. Se houve uma agressão por bactérias, por vírus, ou alteração de células, ou mesmo a informação da sua mente. E aqui nós temos uma célula cancerosa, tá? Esse linfócito T, diante dessa célula cancerosa, ele vai lá e ele dá a mão para essa célula. Ele cumprimenta essa célula. Ele, ao mesmo tempo que ele cumprimenta, ele também já coloca ali um marcador. Ele marca aquela célula, tá? Semelhança da fosfoetanolamina. Ele marca essa célula. E aí ele se apresenta. Ah, eu sou um linfócito T. E você? Ah, eu sou uma célula cancerosa. O meu dono permite que eu seja, porque ele vive estressado, ele não se alimenta direito, ele não pratica exercício físico, ele dorme tarde, a alimentação dele é péssima. Então ele permite que eu exista. O linfócito não pode fazer nada, porque aquela célula tem a permissão do seu dono e ambas pertencem ao mesmo dono. Aquela célula, o linfócito pode fazer nada porque ela foi liberada para ela a existência dela, né? Mas aí aquela pessoa, ela muda o seu estilo de vida.
muda de cidade, vai para o campo, respirar ar puro, se alimentar de forma mais natural, né? Na cidade era tudo industrializado, muito açúcar, muita proteína, tudo muito, tudo era refinado e foi o que permitiu aquela célula ser alterada. Ele então fica sabendo disso, resolve mudar o seu estilo de vida. E ele então passa a ter uma alimentação natural, tomar água corretamente, dormir cedo, praticar exercício físico. E o linfócito ficou fortalecido, né? Mais fortalecido ainda do que já era. E esse linfócito então agora volta lá. Volta lá para conversar com a célula de defesa. Com a célula cancerosa. E aí ele chega, cumprimenta ela, tá? Ele já sabe, né, porque que é ela, porque já tá, o marcador tá ali, né? E ele identificou essa célula, cumprimenta essa célula. E aí, você é aquela célula cancerosa? Agora essa célula já não tá mais com toda a força da primeira vez. Ela, sim, sou eu mesmo. Ai, que aconteceu? Tô vendo que você tá fraquinha, tá cansada. Ah, meu dono resolveu mudar o estilo de vida dele. Ele agora é natureba, ele só come alimento saudável, alimentos orgânico, mais alimento cru do que cozido, não come mais açúcar, nada de refinados, pratica exercício físico, dorme cedo, tudo isso. E com isso eu tô sem alimentação, nem chega sangue para mim aqui. Quando chega, não tem o que eu quero, não tem aquilo que me deixa forte. Ah, você tá cansada? Tô cansada. Você quer descansar? Aí a célula, quero. Quando a célula responde quero, o linfócito então, ele projeta o citoplasma dele para dentro do citoplasma da célula cancerosa e libera aqui dentro substâncias químicas que provoca a morte dessa célula. Um dos processos de cura, isso chama apoptose celular. A própria célula, ela pediu para morrer. Ela quis morrer, ela quis ser destruída. E aí milhares de linfócitos T fazendo isso com milhares de células cancerosas, resultado final, a destruição do tumor, a cura do câncer. Eu tive um paciente, Sr. Lázaro, 76 anos de idade, o seu lado estava com um tumor no duodeno. E esse tumor estava parecendo um couve-flor. Esse tumor, com a mudança do estilo de vida do seu Lázaro, tratamentos naturais, só coisa natural, o seu Lázaro teve o tumor, encapsulou, né, reduziu, encapsulou. Em 8 meses, ele tinha uma cicatriz no lugar do tumor. Resumindo a história, né? Então, isso acontece. Por quê? Porque você oferece condições para a célula de defesa lutar e para a célula de cancerosa querer ser destruída, isso acontece. Isso acontece. Não é lindo isso? Então isso é divino, isso é um poder de, eu não diria autocura, mas o próprio Deus, né, acionando todo esse processo para que a cura aconteça. Eu acho assim maravilhoso isso. Muito obrigada pela sua atenção. Se você não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Vou deixar logo abaixo do vídeo o link do desafio 7 dias sem açúcar. Aproveita e abandone o uso do açúcar, porque o açúcar alimenta a célula tumoral e faz surgir célula tumoral. Então, vença esse seu hábito. E vou deixar também o link do Combine os Alimentos, que é algo muito importante também para que você não tenha fermentação e outras enfermidades e não venha alimentar a célula tumoral. Então, Combine os Alimentos e Viva com Saúde é um curso com 10 aulas online, tá muito bacana, tudo que você precisa saber sobre combinação alimentar. Muito obrigada pela sua atenção e até o nosso próximo vídeo.